100% atualizado, é ruim de aturar. Bomba pet virou moda, todo mundo quer jogar. Com a nossa equipe, ninguém bate de frente. Bomba pet é nervoso, não dá chance ao concorrente. Se liga aí, mano, escute o que eu vou dizer. Quem fecha com bomba pet sempre vai fortalecer. Porque tudo que é bom, a gente repete. É por isso que eu fecho com a equipe bomba pet. Botafogo! Tô aqui com o Maestro Júnior. Fala, Maestro. Maestro. Tá. Tudo bem? Fala, Paulinho. Bem-vindo. Tudo certo? Caio Ribeiro, expectativa pro jogo. Caio, bola, bola. E digamos, rolando bacana com jogos, jogo aberto, times abertos, Caio. Tá muito legal. E as duas equipes vêm de um bom momento de vitória. Autoriza a bola rolando. Começa. E na Globo você acompanha todos os detalhes. Troca passes, valorizando a posse de bola. Trabalhou, boa jogada para a fera. No seu estilo, conduzindo. E sai jogando mais uma vez. Segue insistindo. Não concordou não, tá balançando a cabeça lá no sentido negativo. Fez a falta. E cartão amarelo. Vamos ver se foi falta. É. Né, Paulinho? Jogo perigoso. Eu pego. Não tem passe longo. Protege. Aí tenta o passe mais à frente. Segue insistindo. Recebendo, já protege. O jogo é terrível. É uma velocidade, meus amigos. Nem lamentar. Pode se lamentar mesmo. É um lateral bem ofensivo. Os laterais, principalmente os laterais, participam muito, mas muito mais. Ficou com ela. Carregou. É, a fase tá estranha. Botafogo. E vai dominando. Tenta sair jogando. 15 minutos de bola rolando. Pela beirada do campo. Passe errado. Coisa boa. Muito jogo pela frente ainda, hein? Toca curtinho. Olha ele com a bola. Outra vez. Tira mais uma. Tira de cabeça. Ficou com ela, carregou. Tira mais uma. Troca passes, valorizando a posse de bola. Vai pra bola. Troca passes. Entra o drible.
tentou bater pro gol, não pegou legal. Tocou de cabeça. Que beleza de toque. Se manda, vai levando. Rápido. Já passamos de 30 minutos de bola rolando no primeiro tempo. Troca passes, valorizando a posse de bola. Beleza de toque. Quem sabe um gol agora. Vai recebendo, já protege. Para fazer a cobrança do lateral. Vai fazer a cobrança do lateral. Milan. Tentou um toque pro toque, saiu forte demais. Aí seu jogador. O jogo vai ganhando contornos dramáticos. Essa era um pouquinho mais difícil para direcionar ela para o gol. Esperando o cruzamento. Tentou sair jogando bem pelo meio. Recebe. Tira mais uma. E bota para escanteio. De cabeça. Olha o gol, olha o gol, olha o gol. Gol! Não resta outra alternativa nos minutos finais. A não ser partir com tudo, não tem que se expor. Botafogo. Beleza de toque. Fundo é outro escanteio. Lá para a cobrança. E lá tem cobrança, levantamento. Agora acabou não pegando a curva que ele gostaria. Agora acaba saindo mais reto. Botou muita força e pouco efeito na bola. Milan. Aí tenta o passe mais à frente. Chegou mais uma vez os... Quem sabe um gol agora. E vai dominando. Tira mais uma. Recuando. Então agora de primeira. Fim de papo no primeiro tempo. Botafogo precisa de um gol. Esse primeiro tempo. Está tentando a jogada individual, se apresentando para o jogo, faz uma boa primeira etapa até aqui. Botafogo. A gente está aqui acompanhando todos os lances. Vamos ver se consegue fazer efetivamente o time ficar mais. Não é nem ofensivo, né? Mais fatal. Melhores momentos do primeiro tempo. Milan. Realmente é um grande atacante. Um atacante de. De nível muito alto. Melhores momentos do primeiro tempo. Ele autoriza a bola rolando. Está valendo o segundo tempo. Bota para correr. E se manda. Pela meia esquerda. Tentou o passe. Olha, se movimenta. Se movimenta. Tocou de cabeça. A bola volta. Protege. Traz aqui pela direita. Bateu pro gol. Saiu de soco. Vai bem para fazer o corte. Segue insistindo. Aí o argentino.
Tese. Traz aqui pela direita. Os caras chegaram com tudo. Vem outra vez pela esquerda. Aí tenta o passe mais à frente. O jogo vai ganhando contornos dramáticos. Se aproxima ali. Nem lá, nem cá. Pode se lamentar mesmo. Quem sabe um gol agora. Estira mais uma. Botafogo. Não conseguiu. Recebeu, levou para a perna esquerda. Foi lá para fazer a defesa. O goleiro. Toca curtinho. Segue insistindo. Tira mais uma. Recebe. Entra o drible. Segue insistindo. Buscou empate. Foi pra jogada individual. Pé esquerdo, não saiu legal o chute. Botafogo. Consciente, fez o que tinha que ser feito, deu azar. É um lateral bem ofensivo. Senão os laterais, principalmente os laterais, participam muito, mas muito mais. Já recupera a passe de bola. E vai dominando. Que chance! A bola foi na esquerda do gol! Fez consciente. Tentou tirar do goleiro, tentou pegar e fazer a curva na bola que acabou não saindo. Por isso ela acabou saindo reto. 28 minutos do segundo tempo. Aí tenta o passe mais à frente. Trata passes, valorizando a posse de bola. Que beleza de toque. Que domina. Fazer a infiltração, trabalhou, rolou, boa bola. Vai sair jogando. Mais um levantamento. Tira mais uma. Nem lá, nem cá. Pode se lamentar mesmo. Trata passes, valorizando a posse de bola. Dominou, tentou o passe. Tentou o cruzamento. Ficou com ela. Carregou. Se manda. Vai levando. Rápido. Com fé no pé. O risco de valer para a linha de impedimento. E se um bobear, você deixa o jogador cara a cara com o teu goleiro. Botafogo. Segue insistindo. Tem muito jogo pela frente ainda, hein? Dominou. A frente estava muito poluída. Que beleza de toque. Vem na velocidade. Ergueu a cabeça, procurou opção. Chegou cortando. Nem lá, nem cá. Pode se lamentar mesmo. Aí tenta o passe mais à frente. Passe não foi legal. O juiz vai apitar. O juiz vai apitar. Termina o jogo. 1 a 0 do Botafogo. Perdeu.
não pode perder. Se você vier comigo, aí nós vamos adiante. Com a cabeça erguida e mantendo a fé em Deus, o seu dia mais feliz vai ser o mesmo que o meu. A vida me ensinou a nunca desistir, nem ganhar, nem perder, mas procurar evoluir. Podem me tirar tudo que tenho, só não podem me tirar as coisas boas que eu já fiz pra quem eu amo. Eu sou feliz e canto, o universo é uma canção, e eu vou que vou. História, nossas histórias, dias de luta, dias de glória. Histórias, nossas histórias, dias de luta, dias de glória. Histórias, nossas histórias. Autoriza a bola rolando, começa. E na Globo você acompanha todos os detalhes. Tentou o passe. Pra tirar. E a bola vai pela linha de fundo. Escanteio. Arruma o escanteio. Tira mais uma. Tocou pela linha de fundo de novo. É outro escanteio. Vai lá pra cobrança. E lá vem cobrança. Levantamento. De Luiz Soares. Grêmio. Segue insistindo. Tá com a bola. Quem sabe um gol agora. Segue insistindo. São os grandalhões. Subiu o pé de lá. Segue insistindo. Aí tenta o passe mais à frente. Quem sabe um gol agora. Participação tática sempre importante do ponto de vista defensivo. Já faz o quarto. Olha aí. Tenta o cruzamento. Paulinho, algo a declarar sobre o gol? Gol legal. Botafogo. Enlouquece a torcida. Milhões de corações de torcedores apaixonados espalhados por todo o Brasil. Perdendo o jogo em casa, você quer pressionar o adversário, você não encontra. Dá um desespero, você começa a fazer falta boa.
defesa de toque. Botafogo. Quatro passes valorizando a posse de bola. Tenta o tratamento. A bola volta. Osgurk gosta do jogo ofensivo. Grêmio tenta cortar a saída de velocidade. O jogo vai ganhando contornos dramáticos. Se mandando pro campo do ataque. Tira mais uma. Recebendo, já protege. Tira mais uma. Um chutão para ataque. Nem lá nem cá. Pode se lamentar mesmo. E pô, bateu pro gol. Para fora. O seguinte, fez o que tinha que ser feito. Boa azar. Incrível. Ele toca de cabeça. Opa, escorregando. Os campos são muito molhados hoje em dia. Camisa e número 3. Pimba. Ela foi desviada. Ficou com ela. Carregou. Linda defesa. Tira mais uma. Com 15 minutos no primeiro tempo. Faz aquela pressão, mas também não recua totalmente o time, não. Tira mais uma. Para fazer a cobrança do lateral. Botafogo. Valorizando a posse de bola. E o bateu pro gol! Camisa aqui, número 3. Segue insistindo. Com fé no pé! Tentou tirar do goleiro, tentou pegar e fazer a curva na bola que acabou não saindo. Por isso ela acabou saindo reto. E sai jogando mais uma vez. Que domina. Sempre marcado, tem sempre uma. Na cola e o outro muito próximo. Faz aquela pressão, mas também não recua totalmente o time, não. Porque é lá para o goleiro. Menos até aqui tem sido um dos bons jogadores. E sai jogando mais uma vez. Pela beirada do campo. Deve estar parando. Vou ficar agora na torcida para empatar. Arruma o escanteio. Cobrança de escanteio. E lá vem cobrança. Levantamento. A gente não fez a falta. A cobrança. A diferença do gol. E se projeta antes. Foi lá para fazer a defesa. O goleiro. Faz aquela pressão, mas também não recua totalmente o time, não. Grêmio trabalhando. A bola volta. Protege. Se manda.
bola, vai levando, rápido. Já recupera a posse de bola. Pela beirada do campo. Que domina. Chega tirando. Luizito Soares. Camisa de número 3. Tentou a jogada, não conseguiu a devolução. Na cara do gol. Passos largos. Bateu pro gol. Tira mais uma. Vai até a linha de fundo. Se movimenta. Foi lá para fazer a defesa. O goleiro. 30 minutos. Recebe. É um lateral bem ofensivo. Os laterais, principalmente os laterais, participam muito, mas muito mais. Se movimenta. Tenta sair jogando. Se aproxima ali. Tenta o cruzamento. Beleza de toque. E a bola em profundidade. Beleza de toque. Não lamentar, pode se lamentar mesmo. Aí tenta o passe mais à frente. Se aproxima ali. Tenta sair jogando. Tira mais uma. Pronto, passe. A medição da posse de bola. Te mostrando que gosta do jogo ofensivo. Dominou. A frente estava muito poluída. Bola tocada. Mostrando que gosta do jogo ofensivo. Vai sair jogando. Passos largos. Vai bem para fazer o corte. Tenta emplacar uma saída de velocidade. Na esquerda. Bateu pro gol. Rolou pro chute para fora do gol. Botafogo vem na velocidade, ergueu a cabeça, procurou opção. Recebe. Grêmio. 40 do primeiro tempo. Já já tem show do intervalo pra você. De novo com ele. Ficou com ela. Carregou. Domina Reinaldo. Pela beirada do campo. Grêmio mostrando que gosta do jogo ofensivo. Grêmio, beleza de toque. Atirou de lá. Vai subindo o campo. Grêmio, tirou, não deu pra bater. Mostrando que gosta do jogo ofensivo. O Jair tocou na posse de bola. Foi bem pra fazer o corte. De cabeça. Traz pro pé direito, tentou levantamento. Bonito lance. Botafogo. Você que se liga na Globo, Quero Quero quase que deu a deixa aqui. Você viu que legal o somzão do Quero Quero, a captação do áudio do estádio vazio. Tô aqui com o Caio. Que noite, rapaz. Que noite. Emoções, a gente já tinha fortes falado. Fortes emoções. Se segure aí. Vai lá e faz 1-0. Tudo deu certo. A gente tá aqui acompanhando todos os lances. Melhores momentos do primeiro tempo.
Reinaldo atingiu o nível que poucos atingem. Melhores momentos do primeiro tempo, Botafogo. Um gol de diferença, Botafogo. Ah, fala sério. Seguinte, roda aí, melhores momentos do primeiro tempo pra gente. Seu televisor. Grêmio. A bola volta. Tentando sair um pouquinho lá de trás. Botafogo. Botafogo. E jogo que segue. Jogo que segue. Se movimenta. Beleza de toque. Segue insistindo. Zito Soares vai levando. Grêmio, bola vai caindo no meio. Recebe aí protegendo. Marcação implacável. Olha ele com a bola. Bateu! Tem muito jogo pela frente ainda, hein? É, meus amigos, é Laica. Recebeu, levou pra perna esquerda. Olha a chance, bateu! Estava incrementado no jogo. E sai jogando mais uma vez. Bom, agora haja paciência, né? Botafogo. Participação tática sempre importante do ponto de vista defensivo. Já faz o corte. Foi para cima da marcação. Se aproxima ali. Tira mais uma. Tentou passe longo. O Jair recupera a posse de bola. Vem na velocidade. Ergueu a cabeça, procurou a opção. Bateu! Tira mais uma. Recuperando a posse de bola. E já recupera a posse de bola. Nem lá, nem cá. Pode se lamentar mesmo. Grêmio, beleza de toque. Segue insistindo. Ficou com ela. Carregou. Fez a falta. Segue insistindo. Ficou com ela. Carregou. Protege. Traz aqui pela direita. Grêmio. O jogo muito brigado. Segue insistindo. Se aproxima ali. Vai se mandando. Se aproxima ali. Ele mesmo, tenta fazer o giro, cruzamento. Faz o levantamento. Olha ele com a bola. Ficou com ela, carregou. De soco tirado ali. Vai tentar encaixar a saída com velocidade. Ficando com a bola. 15 do segundo tempo. Que beleza de toque. Traz pro pé direito. Preferiu servir atrás. Arruma o escanteio. Arruma o escanteio. De cabeça. Isto é
aqui. Impressionante. Vai subindo o Kahneman. Troca passes, valorizando a posse de bola. Mostrando que gosta do jogo ofensivo. Fazer a infiltração, trabalhou, rolou, boa bola. Tá jogando no círculo central. Tira mais uma. Com o peito. Esperando o cruzamento. Linda defesa. Arruma o escanteio. Se movimenta. No seu estilo, conduzindo. Ficou marcado. Recomeça. Foi bem para fazer o corte. Ficou com ela. Carregou. Tira mais uma. Para fazer a cobrança do lateral. Nem lá, nem cá. Pode se lamentar mesmo. Tenta o drible. Segue insistindo. Tenta o cruzamento. Ficou sem chances para o cruzamento. Ninguém se aproximou. Passos largos. Esperando o cruzamento. Vai bem para fazer o corte. Recebe. Protege. Chega tirando. Nem lá, nem cá. Pode se lamentar mesmo. Beleza de toque. Se movimenta. Vai recebendo, já protege. E sai jogando mais uma vez. E já recupera a posse de bola. Um chutão para cá. Para tirar. E a bola vai pela linha de fundo. Escanteio. Arruma o escanteio. Vai bem para fazer o corte. E vai sair jogando. Olha o gol, olha o gol, olha o gol. Grêmio que não há. Não resta outra alternativa nos minutos finais. A não ser partir com tudo, não tem que se expor. A bola volta. Consciente, fez o que tinha que ser feito. Deu azar. ...66% de bola rolando. Estamos com 20 minutos de bola rolando e 10 minutos de bola parada desses 30 minutos do jogo que você vê no alto do seu televisor. Bola tocada. Futebol na Globo. Aqui é emoção. Golfe não é só um carro. É o Golfe. Pela beirada do campo. De cabeça. Tira mais uma. Não conseguiu trabalhar. Um contra-ataque efetivo. Beleza de toque. Recebeu, levou para a perna esquerda. Pega. Olha o gol, olha o gol, olha o gol.
não joga a toalha, tem que fazer o seu papel, cumprir o seu papel. Se movimenta, tá dizendo que não fez a falta. Começou o contra-ataque. Segue insistindo. Tira mais uma. Arruma o escanteio. Arruma o escanteio. Cobrança de escanteio. Saiu Rica Poli. Vai ganhar o tempo agora. Futebol na Globo. Aqui é emoção. Brahma. Quando você se sente número um, isso perde Brahma. Na cara do gol. Pé na esquerda, pode trazer pro chute. É, tá, tá estranha. Foi a terceira finalização. O problema é que aí tenta o passe mais à frente. Não foi passe longo. Beleza de toque. O argentino. No seu estilo, conduzido. Pela beirada do campo. Sem insistir. Precisa a partir de agora, pelo menos, do empate. É, vai ter que saber ali. Se manda, vai levando. Rápido. Botafogo. Então vai trabalhando, dominando. Tentou a jogada. Não é um lateral bem ofensivo. Os laterais, principalmente os laterais, participam muito, mas muito mais. Trabalhando. Bateu pro gol! Calma! Isto é impressionante! Mais à frente. Grêmio, que beleza de toque. Tá jogando demais. Olha a chance, bateu! Gol! Grêmio dá uma incrementada no jogo. Traz pro pé direito, tentou o levantamento. Escanteio! O que é isso? Para a cobrança. E toma o levantamento na segunda trave. Segue insistindo. É mais um escanteio. Botafogo. Lá para a cobrança. E toma o levantamento na segunda trave. Tenta tentar uma saída de velocidade. Se movimenta. Faz aquela pressão, mas também não recua totalmente o time, não. Olha o cruzamento. Aí chegando para fazer o corte. Apita o árbitro. Dois gigantes, o abraço de dois que simbolizam uma defesa que fez de tudo. Teve 66% de posse de bola. Futebol às vezes dizima as estatísticas. Bom, você viu que todos os resultados são definitivos, né? Ceará e São Paulo 0-0, Chapecoense e Vasco 1-1, Atlético Mineiro 2-1 no Vitória, Palmeiras 1-0 no Internacional, Corinthians 4-0 no Paraná, lá em Curitiba, Flamengo 2-0 no América e Bahia 1-0 no Santos. Do Botafogo! Comemora, vitória importantíssima. Atingiu um nível que poucos atingem. Melhores momentos do primeiro tempo. Botafogo. Atingiu um nível que poucos atingem. Rodão.
nos melhores momentos. Caio Ribeiro, começa a sua análise, Caio. Luiz, eu veio com uma proposta muito clara de se defender, de tirar o espaço, de marcar a equipe e sair rápido no contra-ataque. Botafogo. 3-2 e o Botafogo. Futebol na Globo volta no próximo domingo, 5 da tarde, pelo horário de Brasília. Com grandes jogos, a disputa pelo título. Aqui, na sequência, Profissão Repórter, Jornal da Globo, placar da rodada com tudo da quarta-feira. Futebol na Globo, aqui é emoção. Obrigado a você, em todo o Brasil, que nos presenteou com sua audiência. Outro